Façamos hoje a leitura dos capítulos 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109 e 110 do livro de Salmos, da Bíblia Sagrada. Salmo 101. Promessa de integridade. Cantarei o amor e a justiça a ti, Senhor. Cantarei louvores. Seguirei com sabedoria pelo caminho reto. Quando virás ao meu encontro, viverei em minha casa com coração íntegro. Nunca me voltarei para a desonestidade. Detesto o que os homens maus fazem, não participarei disso. O coração perverso ficará longe de mim, não quero conhecer o mal. Destruirei o que difama o próximo, às escondidas. Não hei de tolerar o que tem olhar altivo e coração arrogante. Meus olhos estão sobre os fiéis da terra, para que habitem comigo. O que anda no caminho da integridade, esse me servirá. O fraudulento não habitará em minha casa. O mentiroso não permanecerá em minha presença. A cada manhã destruirei todos os ímpios da terra, para eliminar da cidade do Senhor todos os que praticam o mal. Salmo 102. Queixa de um aflito ao Senhor. Ó Senhor, ouve minha oração e chegue a ti o meu clamor. Não escondas de mim o rosto quando estou angustiado. Inclina os ouvidos para mim quando eu clamar. Ouve-me depressa. Pois meus dias desaparecem como fumaça e meus ossos ardem como brasas. Meu coração está ferido e seco, como a erva. Por isso até me esqueço de comer. De tanto gemer, meus ossos se apegam à pele. Sou como um pelicano no deserto, como a coruja das ruínas. Não durmo e fico como um passarinho solitário no telhado. Meus inimigos me afrontam todo dia. Os que estão furiosos comigo me amaldiçoam. Tenho me alimentado de cinzas e misturado minha bebida com lágrimas, por causa da tua indignação e da tua ira, pois tu me levantaste e me lançaste para longe de ti. Meus dias são como a sombra que declina, e vou murchando como a erva. Mas tu, Senhor, estás entronizado para sempre. Teu nome será lembrado por todas as gerações. Tu te levantarás e terás piedade de Sião, pois é tempo de te compadeceres dela. Sim, o tempo determinado já chegou. Porque teus servos amam até suas pedras e se compadecem por causa de da sua ruína. As nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a tua glória, quando o Senhor edificar Sião e se manifestar em glória, atendendo à oração do desamparado e não desprezando sua súplica. Escreva-se isso para a geração futura, para que um povo que será criado louve o Senhor. Pois olhou do alto do seu santuário, o Senhor olhou dos céus para a terra, para ouvir o gemido dos presos, para libertar os condenados à morte, a fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e seu louvor em Jerusalém. Quando se congregarem os povos e os reinos para prestar culto ao Senhor. Ele abateu minha força no caminho, abreviou meus dias. Eu clamo, meu Deus, tu cujos anos se estendem a todas as gerações, não me leves na metade da minha vida. Desde a antiguidade fundaste a terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles envelhecerão como uma vestimenta. Tu os mudarás como roupa e assim ficarão. Mas tu és o mesmo, e teus anos não terão fim. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e a sua descendência ficará firmada diante de ti. Salmos 103. Convite ao louvor pela graça divina. Ó minha alma, bendize o Senhor, e todo o meu ser bendiga seu santo nome.
Ó minha alma, bendize o Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. É Ele quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades. Quem resgata da cova a tua vida, quem te coroa de amor e de misericórdia. Quem te supre de todo bem, de modo que tua juventude se renova como a da águia. O Senhor executa a justiça e defende todos os oprimidos. Manifestou seus caminhos a Moisés e seus feitos aos filhos de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, demora para irar-se e é grande em amor. Não acusará perpetuamente, nem conservará sua ira para sempre. Não nos trata de acordo com os nossos pecados, nem nos retribui segundo nossas transgressões. Pois seu amor para com os que o temem é grande, tanto quanto o céu se eleva acima da terra. Como o Oriente se distancia do Ocidente, assim ele afasta de nós nossas transgressões. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. Pois ele conhece nossa estrutura, lembra-se de que somos pó. Já o homem em sua vida é como a erva, ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, desaparece, e ninguém sabe para onde foi. Mas o amor do Senhor para com os que o temem permanece para todo sempre, e sua justiça para os filhos dos filhos, para aqueles que guardam sua aliança e para os que se lembram de cumprir seus preceitos. O Senhor estabeleceu seu trono nos céus, e seu reino domina sobre tudo. Bendizei o Senhor, vós, seus anjos, poderosos em força, que cumpris suas ordens, obedecendo a sua palavra. Bendizei o Senhor, vós, todos os seus exércitos, vós, seus servos, que executais sua vontade. Bendizei o Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Ó minha alma, bendize o Senhor. Salmos 104. A glória de Deus na criação. Ó minha alma, bendize o Senhor. Senhor meu Deus, tu és esplêndido, estás vestido de honra e majestade. Tu que te cobres de luz como um manto, que estendes os céus como uma cortina. És tu que pões os ligamentos da tua morada nas águas, que fazes das nuvens o teu carro, que andas sobre as asas do vento, que fazes teus mensageiros como vento, e teus servos como fogo abrasador. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não fosse abalada em tempo algum. De abismo a cobriste, como uma veste, as águas ficam acima das montanhas. Fugiram sob tua repreensão, a voz do teu trovão, puseram-se em fuga. As montanhas elevam-se e os vales desceram. As montanhas elevaram-se e os vales desceram, até o lugar que lhes determinaste. Estabeleceste limites, para que não os ultrapassassem e voltassem a cobrir a terra. És tu que fazes brotar nos vales nascentes, que correm entre as colinas. Elas dão de beber a todos os animais do campo. Ali os jumentos selvagens matam a sede. Junto a elas habitam as aves dos céus. Do meio da ramagem fazem ouvir seu canto. Da tua alta morada regas os montes. A terra se farta do fruto das tuas obras. Fazes crescer a erva para os animais e verdura para o homem, de modo que da terra ele tire o alimento. O vinho que alegra o coração, o azeite que faz reluzir o rosto e o pão que lhe fortalece o coração. As árvores do Senhor estão satisfeitas, os cedros do Líbano que ele plantou. Onde as aves se aninham, mas a casa da cegonha está nos ciprestes. Os altos montes são refúgio para as cabras e as selvagens, assim como as rochas para os coelhos. Ele
designou a lua para marcar as estações, o sol sabe quando se põe. Fazes as trevas e vem a noite, quando saem todos os animais selvagens. Os leões novos rugem pela presa, e de Deus buscam seu sustento. Ao nascer do sol, logo se recolhem e se deitam em seus esconderijos. Então o homem sai para o seu labor, para o seu trabalho, até o fim da tarde. Ó Senhor, que variedade há nas tuas obras! Fizeste todas com sabedoria, a terra está cheia das tuas riquezas. Também o vasto mar aberto, onde se movem seres inumeráveis, animais pequenos e grandes. Ali passam os navios e o Leviatã que formaste para neles se recrear. Todos esperam de ti que lhes dês o sustento a seu tempo. Tu lhes dás e eles o recolhem. Abres tua mão e eles se fartam de bens. Glória a Deus, aleluia. Escondes o rosto, ficam perturbados. Se lhes tiras a respiração, morrem e voltam ao pó. Envia seu fôlego e são criados, e assim renovas a face da terra. Permaneça para sempre a glória do Senhor. Regozije-se o Senhor em suas obras. Ele olha para a terra e ela treme. Foca nas montanhas e elas fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu existir. Que a minha meditação lhe seja agradável. Eu me regozijarei no Senhor. Sejam eliminados da terra os pecadores e não subsistam mais os ímpios. Ó minha alma, bendize o Senhor. Louvai o Senhor. Exortação ao louvor pelo favor divino para com Israel. Salmo 105. Rendei graças ao Senhor, invocai o seu nome, anunciai seus feitos entre os povos. Cantai-lhe louvores, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração daqueles que buscam o Senhor. Buscai o Senhor e sua força, buscai sempre a sua face. Lembrai-vos das maravilhas que ele tem feito, dos seus prodígios e dos juízos que proferiu. Vós, descendência de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor, nosso Deus. Seus juízos estão em toda a terra. Ele se lembra para sempre da sua aliança, da palavra que ordenou para 1000 gerações. Da aliança que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque. Que ele confirmou a Jacó por meio de estatuto e a Israel por meio de aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, como porção da vossa herança, quando eles ainda eram nela estrangeiros, em pequeno número e de pouca importância, andando de nação em nação, de um reino para outro. Não permitiu que ninguém os oprimisse, e por amor a eles repreendeu reis, dizendo: não toqueis nos meus ungidos, e não maltrateis meus profetas. Enviou fome sobre a terra, retirou-lhes todo o alimento que os sustentava. Enviou um homem adiante deles, José, que foi vendido como escravo. Feriram-lhe os pés com correntes e o prenderam a ferros. Até o tempo em que sua palavra se cumpriu, a palavra do Senhor o provou. O rei mandou soltá-lo, o governador dos povos o libertou. Fez dele senhor do seu palácio e governador de todo o seu patrimônio, para dar ordens aos príncipes conforme quisesse, e ensinar a sabedoria aos anciãos. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cã. Deus tornou seu povo muito fecundo e o fez mais poderoso do que seus inimigos. Mudou o coração destes para que odiassem seu povo e tratassem seus servos com engano. Enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem havia escolhido. E ambos executaram entre eles seus sinais e prodígios na terra de Cã. Mandou trevas que
escureceram a terra, mas eles se rebelaram diante da sua ordem. Transformou as águas em sangue, matando os peixes. A terra deles produziu rãs em grande quantidade, até nos aposentos reais. Ele ordenou e enxames de moscas cobriram todo o território. Enviou granizo e fogo abrasador sobre a terra. Atingiu também as vinhas e os figueirais, destruiu as árvores da terra. Enviou gafanhotos e gafanhotos em enorme quantidade. E eles comeram toda a erva da terra e devoraram o fruto dos campos. Também feriu todos os primogênitos da terra, as primícias de toda a força deles. Retirou os israelitas com prata e ouro, e não houve entre suas tribos, quem tropeçasse. O Egito alegrou-se quando eles saíram, porque havia ficado com medo deles. Deus estendeu uma nuvem para cobri-los e fogo para iluminá-los de noite. Pediram-lhe e ele lhes enviou codornizes e os saciou com o alimento do céu. Partiu a rocha e dela brotaram águas que correram como um rio pelos lugares áridos. Porque se lembrou da sua santa palavra de Abraão, seu servo. Retirou seu povo com alegria e seus escolhidos com cânticos de júbilo. Deu-lhes as terras das nações e eles herdaram o fruto do trabalho dos povos, para que guardassem seus preceitos e obedecessem as suas leis. Aleluia. Salmos 106. Louvor pela bondade de Deus. Aleluia. Rendei graças ao Senhor, pois Ele é bom e seu amor dura para sempre. Quem poderá descrever os poderosos feitos do Senhor ou anunciar todo o seu louvor? Bem-aventurados os que guardam a retidão, os que praticam a justiça em todo o tempo. Senhor, lembra-te de mim quando agires em favor do teu povo. Visita-me com tua salvação, para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos e me alegre com a alegria da tua nação e me glorie junto com a tua herança. Nós pecamos a exemplo de nossos pais, praticamos o mal e andamos na perversidade. Nossos pais não atentaram para as tuas maravilhas no Egito, não se lembraram do teu imenso amor, pelo contrário, rebelaram-se contra o Altíssimo, junto ao Mar Vermelho. Apesar disso, ele salvou, por amor do seu nome, para manifestar seu poder, pois repreendeu o Mar Vermelho, e este secou. Ele os fez caminhar pelas profundezas como por um deserto. Salvou-os da mão do adversário, livrou-os do poder do inimigo. Mas as águas cobriram seus adversários, nenhum só sobreviveu. Então creram nas palavras dele e cantaram-lhe louvor. Mas logo se esqueceram das suas obras e não esperaram pelo seu plano. Mas se deixaram levar pela cobiça no deserto e tentaram a Deus na região árida. Ele lhes deu o que pediram, mas enviou uma doença contra eles. No acampamento tiveram inveja de Moisés e de Arão, o santo do Senhor. A terra se abriu e engoliu Datã e cobriu os companheiros de Abirão. Ateou-os fogo no meio da comunidade e a chama destruiu os ímpios. Em Horebe fizeram um bezerro e adotaram uma imagem de fundição. Assim trocaram sua glória pela imagem de um boi que come capim. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que havia feito grandes coisas no Egito. Maravilhas na terra de Cã, coisas tremendas junto ao Mar Vermelho. Ele havia decidido destruí-los, mas Moisés, seu escolhido, intercedeu diante dele para evitar sua ira, de modo que não os destruísse. Também desprezaram a terra agradável, não confiaram na sua promessa, mas murmuraram em suas tendas e não deram ouvidos à voz do Senhor. Por isso ele jurou com mão erguida que os destruiria no deserto, que também dispersaria sua descendência entre as nações e a espalharia pelas terras.
Eles também se apegaram a Baal-Peor e comeram sacrifícios oferecidos aos mortos. Assim o provocaram a ira com seus atos e sobreveio uma praga entre eles. Então Finéias se levantou, executou o juízo e a praga cessou. Isso lhe foi imputado como justiça para sempre por todas as gerações. Provocaram-no também a ira nas águas de Meribá, e por causa deles Moisés foi castigado. Pois se rebelaram contra seu espírito, e Moisés falou de forma imprudente. Não destruíram os povos como o Senhor lhes havia ordenado, mas se misturaram com as nações e aprenderam seus costumes. Serviram seus ídolos, que se transformaram em armadilha para eles. Sacrificaram seus filhos e filhas aos demônios. Derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi contaminada com sangue. Assim se contaminaram com suas obras e se prostituíram com seus costumes. Por isso o Senhor se enfureceu contra seu povo, de modo que considerou sua herança como abominação. Entregou-os nas mãos das nações, e aqueles que os odiavam dominavam sobre eles. Seus inimigos o oprimiram, e eles foram subjugados pelo seu poder. Ele os libertou muitas vezes, mas continuaram com planos rebeldes e foram abatidos por causa da sua maldade. Contudo, atentou para a sua aflição, e quando ouviu o seu clamor, lembrou-se da sua aliança com eles e se compadeceu, segundo a grandeza do seu amor. Por isso, fez com que alcançassem compaixão da parte dos que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor nosso Deus, e congrega-nos dentre as nações, para que louvemos seu santo nome e nos gloriemos em teu louvor. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade em eternidade. Todo o povo diga amém, aleluia. Salmos 107. Louvor pelo amor do Senhor. Rendei graças ao Senhor, pois Ele é bom, seu amor dura para sempre. Digam isso os remidos do Senhor, que Ele resgatou da mão do inimigo. E os que reuniu dentre as terras do Oriente, do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, por regiões áridas, sem encontrar cidade onde pudessem habitar. Famintos e sedentos desfaleciam. Em sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os ouviu das suas aflições. Conduziu-os por um caminho certo, para irem até uma cidade em que habitassem. Rendei graças ao Senhor por seu amor e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois Ele satisfaz o sedento e sacia o faminto. Amém, aleluia, glórias a Deus. Os que se assentavam nas trevas e na sombra da morte, oprimidos e acorrentados, por se terem rebelado contra as palavras de Deus e desprezado o conselho do Altíssimo. Submetidos a trabalho forçado, tropeçaram e ninguém os ajudou. Em sua angústia, clamaram ao Senhor, Ele os livrou das suas aflições. Tirou das trevas e da sombra da morte e quebrou suas correntes. Rendei graças ao Senhor. Rendei graças ao Senhor por seu amor e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Ofereçam sacrifícios de louvor e proclamem suas obras com alegria. Os que vão para o mar em navios, os que fazem comércio nas grandes águas, esses veem as obras do Senhor e suas maravilhas nas profundezas. Pois Ele dá ordens e faz levantar um vento tempestuoso, que eleva as ondas do mar. Eles sobem ao céu, descem às profundezas, desfalecem em angústia. Balançam e cambaleiam como bêbados e perdem todo o senso. Em sua angústia clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas aflições.
Fez parar a tempestade e as ondas se acalmaram. Então eles se alegraram com a bonança, e assim os conduziu ao porto desejado. Rendei graças ao Senhor por seu amor e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na assembleia do povo e louvem-no na assembleia dos anciãos. Ele transforma rios em deserto e nascentes em terra árida. Amém. Aleluia. Glórias a Deus. A terra frutífera em deserto salgado, por causa da maldade dos que nela habitam. Transforma o deserto em lagos e a terra seca em nascentes. E faz habitar ali os famintos que edificam a cidade para a sua habitação. Semeiam campos e plantam vinhas que produzem muitos frutos. Ele os abençoa de modo que se multiplicam de forma extraordinária e não permite que seu gado diminua. Quando decrescem, são abatidos por opressão, aflição e tristeza. Ele lança desprezo sobre os príncipes e os faz desgarrar pelo deserto, onde não há caminho. Mas tira o necessitado da opressão para um lugar seguro e lhes dá descendentes como um rebanho. Quem é correto vê e se regozija, e todo o que é mau tapa a própria boca. Quem é sábio observe essas coisas e considere atentamente o amor do Senhor. Salmo 108. Firme está o meu coração, ó Deus, cantarei e louvarei com toda a minha alma. Despertai harpa e lira, eu mesmo despertarei a alvorada. Senhor, eu te renderei graças entre os povos. Cantarei louvores a ti entre as nações, pois teu amor é grande e está acima dos céus. Tua verdade ultrapassa as mais altas nuvens. Ó Deus, seja exaltado acima dos céus e seja tua glória acima de toda a terra. Para que teus amados sejam libertos, salva-nos com a tua mão direita e ouve-nos. Deus falou no seu santuário, eu me regozijarei quando reparti Siquém e dividi o vale de Sucote. Gileade e Manassés são meus, também Efraim é meu capacete, Judá o meu cetro. Moabe minha bacia de lavar, sobre Edom jogarei minha sandália, sobre a Filístia bradarei em triunfo. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Ó Deus, por acaso não nos rejeitaste? Já não sais com nossos exércitos? Ó Deus, ajuda-nos contra o adversário, pois a ajuda humana de nada serve. Em Deus faremos conquistas, pois é Ele quem pisoteará nossos inimigos. Salmo 109. Castigo para os ímpios. Ó Deus, a quem tributo louvor, não te cabes, pois a boca do ímpio e a boca traiçoeira se abrem e falam mentira contra mim. Eles me cercam com palavras de ódio e me atacam sem motivo. Retribui-me amizade com acusações, mas eu me dedico à oração. Retribui-me o bem com o mal, a amizade com ódio. Coloca contra ele um ímpio, um acusador esteja à sua direita. Quando ele for julgado, seja condenado, e até sua oração seja tida como pecado. Que os seus dias sejam breves, e outro tome seu lugar. Que seus filhos fiquem órfãos e viúva a sua mulher. Que seus filhos fiquem vagando, mendiguem e peçam esmolas, longe de suas habitações assoladas. Que o credor lance mão de tudo que ele possui, que estranhos se apropriem do fruto do seu trabalho. Ninguém tenha compaixão dele, nem tenha pena de seus órfãos. Que sua descendência seja extirpada e seu nome eliminado da geração seguinte. Que a maldade de seus pais fique na lembrança do Senhor, e não se apague o pecado de sua mãe. Pelo contrário, estejam sempre perante o Senhor, para que faça a memória deles desaparecer da terra. Pois não se lembrou de agir com bondade, pelo contrário, perseguiu até a morte o aflito e o necessitado, e também o quebrantado de coração, já que amou a maldição, que ela então lhe sobrevinha, já que não desejou a bênção, que ela se afaste dele. Assim, já que se vestiu de maldição, como se fosse uma roupa, que ela penetre em suas entranhas como água, e entre seus ossos como azeite. Seja para ele como a roupa que o cobre e como o cinto que usa.
Que o Senhor assim retribua aos meus acusadores e aos que me caluniam. Mas tu, Senhor, meu Deus, age em meu favor, por amor do teu nome. Livra-me, pois o teu amor é grande. Sou pobre e necessitado, e meu coração está abatido. Eu passo como a sombra que declina. Sou arrebatado como o gafanhoto. Meus joelhos estão enfraquecidos pelo jejum, e meu corpo emagrece. Sou alvo de zombaria para eles. Quando me veem, balançam a cabeça. Ajuda-me, Senhor, meu Deus. Salva-me pelo teu amor, para que saibam que isso vem da tua mão e que tu o fizeste, Senhor. Mesmo que eles me amaldiçoem, tu me abençoas. Quando se levantarem contra mim, ficarão frustrados e o teu servo ficará feliz. Sejam meus acusadores cobertos de vexame e cubram-se de sua própria vergonha como de um manto. Com minha boca renderei muitas graças ao Senhor, eu louvarei no meio da multidão. Pois ele se coloca ao lado do pobre, para salvá-lo dos que o condeno. E agora façamos a leitura do Salmo 110, o último de hoje. O domínio do rei davídico. O Senhor disse a meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha teus inimigos debaixo dos teus pés. O Senhor enviará de Sião o cedro do teu poder, e dominarás sobre teus inimigos. Com vestes santas, teu povo se apresentará de livre vontade no dia da tua batalha. Teus jovens serão como orvalho ao amanhecer. O Senhor jurou e não se arrependerá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. À tua direita o Senhor destruirá reis no dia da sua ira. Julgará as nações, ele as encherá de cadáveres. Esmagará os chefes por toda a terra. No caminho beberá água da torrente e prosseguirá de cabeça erguida. Amém, aleluias, glórias a Deus. Senhor, clamamos pelo fim da guerra entre a Ucrânia e a Rússia. Que o Senhor entre com providência, Senhor, que o Senhor faça maravilhas. Em nome de Jesus que nós clamamos. Amém, aleluias, glórias a Deus.